Rapaz. Vixi. Ah, não, Razor vai se fuder, mano. Conhece? Moleque do vapor aí são chatinho, raspa cu pra caralho. Ó, já pegou até forró. Os dois Esse ali, ó. aí já. Diz o viajante que já tentou curar eles do câncer de cu e não conseguiu. Imagina. É, Nem o então. viajante consegue curar isso daí, mano. Mano, essa dose aqui da bandeira é muito boa, velho. Tchau. Porra! O que aconteceu? Morreu dois juntos? Entendi. Tem um comigo aqui. Aí, eu tô tentando pingar que nem a gente consegue, velho. Foder, mano. Ai, caralho. Porra. Nozes. Nove. Lavapo. Levar, pô. Vocês estão na liderança. Continuem assim. Boa, Juninho. Ah, foi outro, não. Tá bom, Não, tá valendo. é. Não. Um empate pra mim. Espera, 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 espera. Vou embora. Tá os dois. Espera aí. Ih, matei, morri. Mano, dois acrobata, velho, com esses golpes, mano. Olha lá. Olha o Ih, resto, conhece tu? flashbang. Ih, agora fiquei puto. Espera aí que eu posso entrar. É, respeita o caralho. Respeita tudo, pai. Tchau. Conhece ele? Flashbang pra mim, esse bicho. Não, mas você conhece ele pra tá te dar t-bag assim? Não. Peraí, peraí, Não peraí, peraí. tô vendo Vai, ele. vai sozinho não. Vai, É pega. arcano. Mano, cadê ele, velho? Cadê ele, velho? Vem, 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 vem! Aí, boa, mano. Dei ghost Eu melee vi que duas vezes, velho. ele deu um pulo duas vezes no ar ali, eu fiquei voltei e deu um tiro em fogo. Mano, eu dei dois ghost melee, velho. Ah, que agonia, mano. Vá. Cara, tu percebeu um negócio, Dan? Caiu três do mesmo clã. Dois fechados e um aleatório. Não, não entendi. Lembra que tu tinha dois Não, era. fechadinho ali? Ah, Não, velho. não. Que isso? Nossa. Ou tinha fechado? Ah, foi pra nós, pô. Porra, esse. Porra, tinha ali nosso time. É nós que não tá fechado. Não faz isso, não, filho. Véi, essa porra de golpe da pessoa é do caralho, mano. Voltou? Entendeu? Boa. Ih, exótico. Tá uma missão pesada, né? Vamos ver aqui. Me deu 75. Aí Esse aí. sim. Você tá subindo na luz tudinho de novo, né? Parece. Lá, tem dois juntos. Tô ligado. A tua direita, Dan. Tinha um na escadinha. Boa. Ah, não pegou, velho. Ah, dois, mano. Dá T-bag, vai. Dá T-bag, vai. Qual é o boneco? Valeu, mano. Acredito, mano. Troca mais aqui, um cheiro aí. Rapaziada, boa noite pra vocês aí, viu, galera? Valeu, Valeu, mano. mano. Boa noite, hein? Até a Valeu, próxima, mano. bro. Bom jogo aí. Valeu. Nossa, mano.
Você aí que também, rapaziada. Bom jogo aí pra vocês, mano. Né? Pega uma... P9. Não, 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 não. Ah, velho, pulou forte. Ah, velho, parabéns, velho. Boa. Se recua, recua. Deixa eu juntar contigo, mano. Tem um acrobata lá e um esgrimista. Ah, velho. Ah, eu não consegui voar a tempo. Eu ia mandar ele. Ó, tá indo na tua direção ainda, o acrobata aí. Acabou o soco. Nossa, eles têm duas vidas ainda, mano. Foda, né, irmão? Tchau. Pô, junto. Destruam eles. Nove. Espera, arrasta a cura. Tchau. Fora. Direita. Ih, fodeu. Só vaza. Um. 30 segundos. Ambas as equipes estão sem reserva. Preciso da sua ajuda, velho. Recua, recua. Junta, junta. Pesada, mano. Não. Marca pesada. É. E tá atrás daquela coluna ali, ó. GG. É nóis, velho. Cara, é bom, velho. Aqui é arqueiro, né, fi? Tá ligado que eles vão tomar T-Bag se eles perderem, né? Uhum. Meu super tá em 80%. Ué, não tem nada. Rasta a cu. Rasta a cu. Nossa, dois. Ah, véi. Filha da mãe, mano. Tô juntando pro teu lado. Pode ir. Pode ir. Ah, esse corredorzinho da morte é do caralho, mano. Tem um fora que eu vou marcar. Ah, véi! O cara dá agachado na pesada. Não, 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 não. Ah, véi. Meu Deus, velho. Cara, nosso time é muito ruim, velho. Aí, véi. Só vem cá. Acabou. Ó, a pesada é deles. Acabou. E... Beleza. Tu vai ter que usar o martelo, véi. Aham. Usa o martelo, que se eu usar o acrobata, eles vão dar team shot, véi. Filhos da puta correram. Beleza. Relaxa. Hora. 30 segundos. Ambas as equipes são já era pesada deles. Cola. Espera. Vem comigo. Dentro fora, dentro fora. Caralho. Embaixo. Tá rushando. Fora. Eles estão marcando zona, velho. Olha isso, cara. Mano, filho, eles estão marcando puta. Zona, velho. Uhum. 3x2 pegando zona, mano. É brincadeira, velho. Nossa, mano. Você vê que os caras têm medo, velho. A vitória está perto. Caralho. Pera aí, Juninho. Deixa eu tentar pegar uns caras de longe aqui, velho. Vai. A mina foi daqui, hein? Alfado. Nossa, tá... Eu sou muito ruim, cara. Boa, mano. Tá. Espera. Peraí que eu pegar a munição. Tem um comigo aqui, vem. Baixo. Já vi. Lá fora, Dan, pra direita. Fora. Ah, eu tô tentando pingar que nem Rainbow Six, mania do caralho, velho.
Morreu embaixo, viu, cara, velho. Vai comigo, vai, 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 vai. Baixo, pulou baixo. Pegar munição pesada, boa. Ah, mano, não consegui matar. Tá dançando ativado aí, bastão. Tô ligado. 30 segundos. Atrás de ti? Quitou, Reis, ó. Queimei o super do cara no soco, mano. Meu Deus, ah, velho. Ah, é. O que que ele tava? Lenda. Ah, quitou, mano. Não deu te bag, cara. Para, mano.